tu sabes o anelo que há em minha alma. É como fogo bem aceso em meu coração. Senhor perfume, por que é que eu não posso andar pelos países deste mundo perdido? Eu quisera ir ao campo missionário. Eu quisera, Senhor, ir a proclamar. Mesmo aqueles quase mortos sem saberem que há um Deus. Eu quisera anunciar. Mesmo aqueles quase mortos sem saberem que há um Deus. Eu quisera anunciar. Somente tu conhece os meus problemas. Somente tu, Senhor, me ajudarás. Pois eu sei que em ti vivo, tudo em mim. Paz, Senhor, Pastor Carlos Alberto, amados irmãos da Assembleia de Deus em Cubatão. Esse que vos fala é o missionário João Adinaldo, que juntamente com a irmã Ítala atuam no campo missionário Passagem das Traíras, na região Seridó nordestina. Fizeram a nossa alegria de sempre compartilhar aquilo que Deus tem feito aqui neste lugar. Estivemos no mês de março realizando a primeira cruzada evangelística Vida Plena. Na verdade, esse é um projeto que nós temos de realizar 3 cruzadas evangelísticas aqui nesta comunidade. Tivemos também neste mês dando abertura ao Círculo de Oração de Senhoras. Na verdade, já existe um número de irmãs que estão servindo ao Senhor neste lugar, e acreditamos que de fato essa será uma coluna de oração para esta igreja. No dia 13 de maio nós estaremos realizando o primeiro batismo na comunidade Passagem das Traíras, onde 5 pessoas estarão descendo as águas e com alegria passarão a ser membros da nossa Assembleia de Deus, passarão também a tomar ceia. E será uma bênção, confirmando, na verdade, este trabalho neste lugar. Folga as orações dos irmãos, pois, na verdade, é um desejo nosso. Futuramente está aí a Assembleia de Deus em Cubatão, juntamente com os irmãos, com a igreja, com o pastor Carlos Roberto, a estarmos falando da importância de fazermos missões. E, na verdade, o sertão nordestino necessita de pessoas que estejam, na verdade, dispostas a pregar a palavra de Deus. Deus abençoe mais uma vez.